De volta com o Morning Show e de volta à política. Vini, mais uma vez o presidente Bolsonaro se irritou com um profissional do jornal Folha de São Paulo e ele expôs a situação nas redes sociais. Conta pra gente. Exatamente, fez um tweet colocando o vídeo da resposta dele para uma repórter da Folha de São Paulo sobre ainda, né, sobre essa discussão do corte ou contingenciamento, como se achar melhor, na educação. Ele falava sobre o papel das universidades brasileiras, que não estão entre as 250 melhores universidades do mundo, e a repórter acabou perguntando para ele se seria cortando da educação que esse índice iria melhorar. Vamos ver qual foi a resposta aí do Bolsonaro. Presidente, o senhor falou que não tem nenhuma universidade brasileira entre as 250 melhores do mundo. É cortando verba da educação que alguma universidade brasileira vai chegar? O corte de verba, você tem que entender, não é a maldade de ninguém. Não tem dinheiro. Então, o contingenciamento, que é a palavra certa, foi um pequeno percentual nas despesas discricionárias. Contingenciamento é corte, presidente. Não, contingenciamento é suspensão do gasto. Tem um especialista em orçamento aqui. Fala aí, por favor. Contingenciamento é suspensão do gasto durante o período, até a receita ser confirmada. Você da Folha? Eu sou da Folha. Tá vendo? Aprendeu a Folha de São Paulo? Primeiro, você da Folha de São Paulo tem que entrar de novo numa faculdade que presta e fazer um bom jornalismo. Esse é da Folha, tem que fazer. E não contratar qualquer um para ser jornalista, para ficar semendo a discórdia e ouvindo besteira, perguntando besteira por aí e publicando coisas nojentas. Continua. Eu todo respeito a você. Continua. Quer debater orçamento comigo? Não, eu não quero debater. Eu quero saber se o senhor está priorizando, que área o senhor está priorizando, não, olha, porque o corte... Ele acabou de dar um exemplo, cortou 40% na defesa e 3,5% de contingenciamento só na educação. Ciência e tecnologia é tão importante quanto a educação. Nós temos que investir em conhecimento. Senão, quando acabar os nossos commodities, a gente vai viver do quê? Presidente. Bom, e aí no tweet que ele fez expondo esse vídeo e esse momento, Carlos Alves escreveu o seguinte: pela falta de recursos se faz contingenciamento. Todos os governos já fizeram isso, inclusive na educação. Aqui nos Estados Unidos, uma repórter da Folha desconhecia a diferença entre corte e contingenciamento e nós explicamos. E aí, Caio? Uau, né? Bom, o ouvinte da PAN sabe que eu tenho uma tolerância muito baixa à grosseria, especialmente com mulheres, né? E eu falo com a tranquilidade de um crítico do jornalismo cada vez menos objetivo da Folha de São Paulo, né? Ocorre que, nesse caso, o presidente da República, ele focou muito da sua retórica no ad hominem, né? Então, ao invés de debater as ideias que estavam sendo expostas, ele vai e ataca a profissional. É engraçado observar isso, né? Quando ele fala de semear discórdia, perguntar besteira e publicar coisas nojentas. Eu concordo com a crítica, mas não com o crítico. De certa forma, você quebra a liturgia do cargo ao descer a esse nível, né, vamos dizer assim, de embate verbal. E era tão fácil responder essa jornalista quando ela fala: nenhuma universidade brasileira está na lista das 250 melhores do mundo. E ela indaga, né, ela questiona. Bom, cortando o dinheiro você resolve esse problema? A jornalista fez um sofisma, né? Você tem só uma aparência de lógica, né? Só que é uma provocação válida. Ele tem os recursos aí para responder isso à altura. Era primeiro falando qual que é a diretriz para melhorar a questão da educação, mas se ele quisesse dar uma lacrada, uma mitada, era só falar assim: querida, você acha que investir, ou melhor, desperdiçar dinheiro público no modelo falido é inteligente? Especialmente se está faltando dinheiro? A resposta é tão óbvia, né? E faltando dinheiro aí a gente está falando da ordem de 250 bilhões de reais, né? Que é o pedido de crédito suplementar que está aí nas mãos do Congresso. E, de fato, contingenciamento não é corte. A jornalista, ela se colocou muito mal também, mas a gente tem que combater as narrativas falaciosas e a desinformação com informação. É óbvio que você não resolve o problema da educação com contingenciamento na educação, mas é burrice, literalmente, você ficar investindo em modelos falidos, especialmente quando o Brasil tem prioridades muito mais urgentes do que ficar bancando os privilégios do ensino superior. Deixa eu ler aqui rapidinho só a nota da ABRAJ, Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo, que diz que o papel do jornalista é perguntar, e o papel de um detentor de mandato que deve prestar contas do que faz ao público é responder, de preferência com civilidade e com postura, e que o presidente Jair Bolsonaro ignorou mais uma vez essas regras básicas ao atacar uma profissional em um veículo de imprensa. E ao exibir o vídeo do episódio para seus milhões de seguidores nas redes sociais, o presidente amplificou o ataque e deu a ele caráter público, expondo a repórter a ofensas e ameaças de militantes virtuais governistas. Eu concordo com a nota da ABRAJ. Mais uma vez, o presidente parte para cima de uma mulher ou de um LGBT, como foi no caso do Carnaval, que estava fazendo coisa errada mesmo. Mas, enfim, mais uma vez ele usa suas redes sociais para expor essas pessoas a um ódio gigantesco, ao invés de debater as ideias. Aliás, já que a gente está falando de prioridades, de cortes, acho que a gente tem que entender o seguinte. Se fala contingenciamento, porque contingenciamento é bonitinho, né? Mas a gente não vê muito dinheiro de contingenciamento voltar. O próprio Zé Maria Trindades falou isso aqui no programa outro dia. E assim, não tem dinheiro, mas aí tava lendo aqui outro dia, no Valor Econômico, inclusive, há algumas semanas tinha uma notícia de que ele pretende perdoar 17 bilhões em dívidas de ruralistas. Por que a gente está podendo perdoar 17 bilhões em dívidas de ruralistas? Ou mesmo desperdiçar dinheiro numa campanha que já tinha sido feita no Banco do Brasil, que pode se dar o luxo de ser engavetada? Eu não sei quais são as prioridades desse governo, que, aliás, tirou do plano de incentivo ao turismo, o turismo LGBT, que, olha só, é responsável por 15% do dinheiro que o país atrai nesse ramo, nessa área. Então, assim, eu acho que a gente está podendo abrir mão de dinheiro, não é? Se a gente for usar elementos e fatos como esses. Agora, quanto ao comportamento dele com essa jornalista, com a Marina Dias, eu só posso oferecer a minha solidariedade à Marina e lamentar profundamente, porque o Bolsonaro tem usado as redes sociais dele e a mídia a serviço de promover o ódio em cima de pessoas que não têm, de longe, o mesmo aparato que ele tem. Complementar rapidinho, Caio? Não, na verdade, assim, essa questão de orçamento ela é muito séria, né? Já o quinto ano consecutivo que o Brasil opera em déficit primário, né? No passado foram 120 bilhões de reais. O perdão aí de débitos relacionados a setores produtivos, Fefita, ele está muito ligado à cultura do subsídio, que é herdada do intervencionismo estatal. Muitas vezes, se você não perdoar essas dívidas, você inviabiliza a atividade econômica e você vai gerar aí até um desemprego estrutural. Então, nesse sentido, as medidas elas fazem sentido. E é muito importante a gente pontuar que tem sim uma diferença fundamental entre corte e contingenciamento. O corte ele vai extinguir a verba e o contingenciamento ele simplesmente vai suspender a aplicação da verba. A verba volta? Não, da verba que está prevista. Ela é possível de voltar, inclusive o próprio ministro da Educação, ele foi explícito nesse sentido de que aprovada a reforma da Previdência com a melhora econômica, você pode ter essa verba realocada. Pragmaticamente, a verba de algum contingenciamento já voltou? Você tem essa lembrança? Eu desconheço essa informação.